Mais 2 dias tomando café do hotel, eu vou levar isso para terapia. Eu não aguento mais. Eu já estou sonhando com café ao invés de sonhar com a esposa. Então o negócio está complicado. Mas ali tem uma padaria ali. Eu vou ver se eu acho alguma coisa para forrar o estômago. I would like one of these. This also. And the third one. Merci. Merci. Shukran. Ok, bye bye. Thank you very much. Aqui no Oriente Médio, quando chegava alguém numa tenda, eles sempre ofereciam chá. Aliás, oferecem até hoje. O chá é quase uma cortesia do deserto. Chá estupidamente quente no deserto. Não me peça a explicação do porquê disso, não. Mas eles trazem o chá quente justamente para você não tomar logo e ir embora, para você ficar conversando com a pessoa e tudo mais ali, né? Isso que é interessante, porque se ele tiver frio, você toma e vai embora. Então ele quente obriga você a esperá-lo esfriar, porque é falta de educação você ir embora e não tomar o chá todo. Eu parei aqui primeiro por causa da vista, porque esse vale é lindo, lindo, lindo. Esse lugar onde eu subi aqui faz parte do Monte Líbano. O pessoal pensa Monte Líbano como sendo uma montanhazinha só, mas na verdade é uma cordilheira enorme. Eu estou aqui a 1.600 metros acima do nível do mar. E aqui faz parte de uma placa tectônica, linguagem da geologia, que ela tem uma fenda que vai dar lá no Mar Morto, lá no deserto do Negev, no deserto da Judeia, lá em Israel. Só que quando eu parei aqui para contemplar a paisagem, eu vi aquele trilho de trem ali, que eu vou chegar mais perto, porque no passado, a Rota da Seda passava por aqui. Então aquele trilho ali tem história. O que me chama atenção aqui, que eu também estou vendo muito, é muito falso trigo aqui, ó. Jesus contou da parábola do joio e do trigo. Ele falou que um homem tinha um quintal, um terreno, onde ele plantou muito trigo e o inimigo veio e plantou o joio. E o joio parece com o trigo, só que a questão é que o joio, ele é oco. Ele só tem a folhinha, a casca, não tem nenhuma semente aqui dentro. Ou seja, não dá para fazer farinha de pão com isso. E isso misturado na plantação de trigo confunde muito. Na verdade, eu vou até fazer o seguinte, eu vou levar um pouco desse joio. Às vezes as pessoas no Brasil não entendem a parábola do joio e do trigo. Eu vou colocar aqui junto com a minha Bíblia. Cada um de nós somos árvores que Deus plantou. Tem uma passagem aqui que eu quero até ler nesse lugar. O Salmo capítulo 1 fala assim: o prazer desse sujeito, desse indivíduo que está no caminho de Deus, o prazer dele está na lei do Senhor. E na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto a uma corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha. Em tudo o que ele faz, será bem sucedido. Tem pessoas que preferem ser uma árvore de Natal, artificial, cheia de bolas, de luzes, de enfeites, de plumas e paetês. Mas é melhor ser uma árvore plantada por Deus, porque todos nós temos um papel na história, isso é inevitável. Quer ver? Olha aqui que interessante. Isso aqui é uma porquinha de um parafuso qualquer. E pelo contexto que isso aqui está, essa porquinha foi utilizada quando eles estavam fazendo aqui o trilho da Rota da Seda.
ela prendeu algum parafuso, ela fez parte da história. Quando ela foi fabricada, alguém pensou, olha, isso aqui vai servir para tal coisa. Ela teve o seu momento de glória, que ela participou de algo que hoje já não existe mais. Está aqui, julgado no meio do nada. Mas mesmo essa porquinha de ferro teve uma história. E qual é a minha história? Qual é a história de cada um nesse mundo? Por um lado, o descarte dessa porquinha me faz ficar destituído de qualquer vaidade, porque um dia nós vamos passar também. Por outro lado, a essencialidade de uma porca desse tamanho me faz valorizar a minha própria vida, porque ainda que eu seja pequenino, fazendo algo pequeno, eu posso ser útil na história dos homens e na história de Deus nesse mundo. O legal de andar aqui no Oriente Médio é que tudo o que eu vejo, eu encontro uma ponte bíblica. Se eu der 10 mil dólares para alguém no Brasil adivinhar essa árvore, eu acho que eu vou ficar com o meu dinheiro guardado. Porque muitas pessoas tomam sorvete disso no Brasil, mas não fazem ideia do que é essa fruta aqui, ó. Tá verde essa aqui, mas eu vou pegar. Isso aqui é a amêndoa. A gente come geralmente a amêndoa em sorvete. E a amêndoa tem um significado, vou guardar essa aqui, todo próprio com a Bíblia, porque há um trocadilho no hebraico com relação ao nome da amêndoa. E no passado, essa árvore era muito importante para o povo, porque ela servia para alimentação, ela servia também para resolver problemas estomacais, já estou guardando a minha aqui por isso, e ela também resolvia, acreditava-se na época, que ela funcionava como antídoto para picada de cobra, de serpente. Então alguém que era picado por cobra, receita de avó, né? Receita do mato. Então eles usavam a amêndoa. E o trocadilho com a Bíblia que eu mencionei está no livro de Jeremias. Diz assim: a palavra do Senhor veio a mim dizendo: o que você está vendo, Jeremias? Eu respondi: eu vejo um ramo de amendoeira. Ele viu um ramo disso aqui. Aí Deus fala com ele: você viu bem, porque eu estou vigiando para que a minha palavra se cumpra. A tradução em português não dá todo o significado hebraico do trocadilho. Mas em hebraico, a palavra que a gente usa para amendoeira é shakad. E shakad significa tanto amendoeira como apressar-se, porque a amendoeira é a primeira árvore a dar fruto e folhas e flores na época da primavera. Então, quando a amendoeira começa a dar flores, você sabe que o inverno passou e a primavera está chegando. Aí Deus faz o trocadilho: você viu bem, porque eu estou vigiando, shoked, para cumprir a minha palavra. O que é que você viu? Eu vi um shakad. Muito bem, porque eu shoked, vigio para cumprir a minha palavra. Aí fica fácil entender o trocadilho e a imagem da amendoeira no livro de Jeremias. Fantástico. Valeu o dia. Mas eu ainda quero subir para Baalbek, que eu tenho mais coisas para ver lá. Alô, Karina. Então você está mesmo em Baalbek. Maravilha. Tá, manda a localização para mim que eu peço o motorista para deixar lá e a gente se encontra. Oi, Karina. Acabou que eu achei aqui um... Já tô aqui já. Tem um lugar aqui que vende suco, Tavern Caesar, que tá apagado as letras ali. Você sabe onde é? Isso, isso. Oi, oi. Bom dia. Se tivesse combinado, não tinha dado certo, né? Tudo jóia? Tudo bem. Graças a Deus. Senta aqui, ó. Mas olha, eu quando cheguei aqui, eu já vi que nós temos ruínas romanas aqui muito grandes. A gente vai poder ir lá, claro. Claro. Né? Mas quando a gente tá tomando suquinho aqui, me dá um
preview assim, do que eu vou encontrar lá dentro? Então, esse sítio arqueológico, na verdade, é o sítio que eu mais gosto de explicar, porque é um sítio arqueológico que foi construído durante a Era Romana, entre o século I e o século III. Quem construiu, na verdade, esse templo são pessoas daqui, pessoas cananeias. Então, a gente pode chamar esses templos que a gente vai visitar agora como templos de Júpiter, Bacos e Vênus, ou a gente pode falar Baal, porque nós estamos em Baalbak. Baalbak, exatamente. Baalbak. O Baal da Bíblia, muitas vezes mencionado. Isso, lá. Isso, então Baalbak, Baal, o Deus, o grande Deus, Bek, Beká, então o Deus de Beká, e Bacos, ou a gente pode falar Adum, também ao mesmo tempo, que seria também um deus cananeu, ou Vênus, ou Astarte. É, quando você falou que aqui é o lugar que você mais gosta de trazer as pessoas para explicar... É um lugar imperdível. Tá, se você tem um dia só no Líbano, é aqui. Vale a pena vir para cá. Essa escadaria, ela foi reconstruída, as pedras não são as pedras originais. A escadaria em si, ela é em número ímpar, com 47 degraus, onde a gente começa com o pé direito e entra com sorte com o pé direito lá no templo. Então essa superstição já vem do passado, já, né? Já vem do passado. Então aqui a gente está entrando na parte da Propileia, porque esse templo ele foi construído apenas durante 3 séculos, então entre o século I e o século III, né? E aqui eu vou começar a mostrar para você, na verdade, as características, por que que esse templo é de Baal e não de Júpiter? Por que que eram pessoas cananeias, certeza, que construíram esse templo e não os romanos? Porque você nunca vai ver um templo romano nesse formato aqui. Primeiramente, eu falo para você das torres que a gente tem ao lado. As torres, ou pirâmides, vêm da onde? Egito. Certeza. Então, isso já é uma primeira característica do Oriente Médio. Aqui na entrada tinha um telhado, e o telhado, se ele fosse só triangular, seria romano. Mas ele tinha um arco no meio. E esse arco no meio já demonstra característica do Oriente Médio. Então, aos lados, nós temos os nichos, e aonde a gente tem um nicho redondo, que seria como se fosse uma concha, representando Astarte, mais uma vez a concha, era onde tinha a estátua de uma deusa mulher. Aonde tem os nichos triangulares, era onde teria a estátua de um deus homem. E essas três portas aqui, porque a gente fala sempre da tríade, tem alguma relação ou é coincidência? Então, três, é um número muito importante, mãe, pai e filho. Então, eles fizeram as três portas, as duas aos lados, que são 2x4, normalmente era para pessoas mais simples, e a porta maior, que era 4x8, eram para as pessoas mais importantes, como os sacerdotes. Vamos ser mais simples, vamos entrar pela, pela do povão aqui. Esse lugar onde nós estamos aqui é o templo de Júpiter, na visão romana, mas na verdade era apenas uma modificação do culto ao famoso Baal. Mas mesmo as ruínas que sobraram aqui, você vê que era uma coisa realmente monstruosa. E quando eu chego num lugar como esse, eu lembro do texto bíblico. A Bíblia fala tantas vezes do Deus Baal, do culto a Baal, os profetas de Deus falando, olha, por que que vocês vão procurar Baal? E parece uma figura tão distante, perdida na poeira do tempo, mas quando você está aqui, o Baal adquire significado. E esse aqui é o pátio hexagonal. O pátio hexagonal, na verdade, ele era a preparação antes das pessoas entrarem para orar ali no templo. Eles faziam uma dança que eu acho que em vários lugares do mundo fazem até, talvez hoje em dia, que seria a dança da chuva. O Baal, na Bíblia, ele também é, de certa forma, o deus da chuva, porque ele era o deus da agricultura, ele morria no inverno e ressuscitava na primavera, e os sacerdotes de Baal sempre oravam a ele pedindo chuva para facilitar a agricultura. Tanto é que no episódio do profeta Elias, combatendo os profetas de Baal no Monte Carmelo, o grande dilema ali era um período de seca e o verdadeiro Deus que ia trazer a chuva. Isso mesmo. Era uma tentação muito grande deixar de adorar o Deus de Abraão, Isaac e Jacó para adorar o Deus dos cananeus, o Baal. Porque Baal era muito mais suntuoso. Até os romanos falaram de Júpiter, mas, de certa forma, acomodaram-se ao culto a Baal. E Baal era adorado não apenas aqui na região dos Fenícios. Baal era adorado também pelo povo de Ugarit, pelo povo de Ebla, pelo povo hitita, pelo povo da Síria. Tanto Baal como a Asherah
Aí eu entendo, porque quando eu leio passagens como esta, acho que faz todo sentido agora esse texto de Oséias, quando Deus, de maneira muito triste, como alguém traído, fala com o povo o seguinte, Oséias capítulo 2, versículo 13. Eu castigarei vocês pelos dias dos Balaíns, ou seja, quando o povo de Israel, à semelhança de uma noiva que trai o seu noivo procurando um amante, o povo de Israel deixou o seu Deus para ir atrás de Baal. A gente entende a tentação cultural que era para os hebreus daquele tempo. Ó, e aqui eu estou vendo a ornamentação de uma concha. Você falou a ligação, né, de Astarte e a Vênus. E um dos mitos da Vênus é que justamente ela, a concha do mar abre e ela se levanta ali das águas. E aqui a gente vê a concha aqui como objeto de decoração. Ou seja, os romanos eram excelentes estrategistas e bons propagandistas. Eles eram especialistas em marketing e publicidade, né? Porque eles sabiam que se chegasse e fosse contra a religião local, eles não iam se dar bem. Então eles pegavam e construíam o templo deles, pegando elementos da religião local, misturando com a religião deles e continuavam perpetuando o poder dos Césares. É isso que eles fizeram aqui. São dizeres latinos, Ionis, Justus, redivivos, deve ser vivos, né? Crassus, Justus, ali Justus, suioque populus. Então é que esse santuário foi erguido com a ajuda do povo, com a permanência do povo romano. E eu já estou vendo uma coisinha ali agora que me chamou a atenção. Você tem uma típica expressão latina que aparece em muitos escritos, né? Aqui você tem divo, eu não sei qual seria o primeiro que está ali, que está apagado, Cesar Augustus, filhos Augustus. Pode ser, é uma divinização do César, porque depois que Júlio César morreu, a tradição romana vai dizer que ele virou um cometa no céu. E a partir disso entendeu que Júlio César foi divinizado. Então Augusto se tornou o filho de Júlio César. E a partir daí criou-se o culto ao imperador, que toda vez que o imperador morria, ele virava um deus. Quando ele estava vivo, você tinha que acender incenso ao imperador. E depois que ele morria, incenso a ele como um deus. E muitos cristãos morreram mártires porque não aceitaram acender incenso para a suposta alma do imperador, como se ele fosse divino. Ou seja, aqui a gente tem algo que puxa, remete até à igreja cristã primitiva. O apóstolo João foi preso na ilha de Patmos. Então você tem egípcios, você tem fenícios, você tem cananeus, você tem todo tipo de religião se encontrando aqui. Te agradeço mais uma vez, porque você fez um jeito aí na sua agenda e coincidiu da gente estar aqui, você poder me mostrar Mas isso. Mas é imperdível, né? Não, imperdível. E olha, uma coisa que é imperdível aqui nesse sítio arqueológico que eu gostaria que você experimentasse, porque eu acho que no Brasil não tem. Essa árvore se chama figo baalie, porque ela só bebe da água da chuva e ela se chama figo baalie. Então eu gostaria que você pegasse um. Vamos ver se eu vou acertar um. Opa! Assim mesmo? Assim mesmo, e pode comer com casca mesmo. Com casca e tudo, vamos lá. Por dentro ele é vermelhinho. Vermelhinho e super docinho, né? E sem abusar da boa vontade, ainda vou mandar mensagem e vai se falando aí. Preparada para te ajudar. Grande abraço, hora. Viu? Tchau, tchau. Vai com Deus, tchau, tchau. E obrigado mesmo. Imagina. Muito bom, filho. Eles já estão quase fechando aqui o sítio arqueológico. Eu tenho que voltar agora pro hotel. Mas obrigado, Deus. Obrigado por mais esse privilégio de estar aqui, revivendo a história. Glória a Deus por tudo. Agora é hora de pegar a estrada, porque ainda tenho coisas para conhecer nesse país.